Aô, Valadar! Tô chegando, daqui a pouco eu chego. E aí, galera, você que não é inscrito, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação para receber novos vídeos aí, beleza?
É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Então, até o próximo vídeo aí. Se Deus quiser, um abraço pra todos aí. Falou, tchau, tchau.